Hoje é quarta-feira, 5 de maio de 2021. Confira comigo os destaques da edição de hoje. Delegada de homicídio de Teófilo Otoni finalizou o inquérito do assassinato de Maria Nunes. Lembra da agressão de uma criança que ocorreu em Montes Claros? E essas imagens foram postadas nas redes sociais. Nós conversamos com a psicóloga Viviane Mota. Ela vai falar a respeito desta situação e o que pode acontecer com essa criança no futuro. E você vai acompanhar também a tragédia que aconteceu em Chapecó, né, na cidade de Saudade. Crianças são esfaqueadas em uma creche, na creche Aquarela. 5 pessoas morreram, entre elas crianças. Nós vamos acompanhar também detalhes a respeito deste fato que aconteceu aqui no Brasil. Vamos fazer o seguinte, não saia daí, fique com a gente, porque já já eu volto. Ainda reflete o aniversário dos 26 anos. São 3 aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador das duas motos 0 km é o senhor Hamilton Ramalho, da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Pô, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. Tem grupo Pedreira Matar? Pode confiar! Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. O Tia Teca tem de tudo pra mamãe, qualidade, variedade e as melhores ofertas. Aproveite o preço baixo dessa quarta biruta. Feijão carioca Gisele, 1,5 kg, 5,98. Sabão em pó homo sanitizante, 800 gramas, 6,98. Amaciante P leve, 2 litros, Pague, 1,6 litro, 5,98. Creme de leite Damari, 200 gramas, 1,99. Manteiga Dona Jura, 500 gramas, 10,90. Paleta ou músculo, 25,90 o quilo. Biscoito Richester Creme Cracker, 200 gramas, 99 centavos. Banana Caturra, cenoura ou mamão formosa, 1,98 kg. Maçangala, 2,98 kg. Batata doce roxa, 1,68 kg. Tia Teca, preço imbatível. Pra sua mãe e seu carrinho. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. Doutora Érica finalizou um inquérito do assassinato de Maria Nunes. Ela foi morta e enterrada em cova rasa nos fundos de uma casa no bairro Funcionários, aqui em Teófilo Otoni, Zona Sul da cidade. Ela conversou com a nossa equipe e a gente acompanha agora. O que a gente conseguiu concluir pelo conjunto probatório, né, dos autos, é que essa senhora, Maria Nunes, ela foi vítima de um crime contra o patrimônio, né, uma vez que o seu funcionário, uma pessoa conhecida de confiança dela, teria atraído para o imóvel dele
local onde ele utilizando de um instrumento contundente com o objetivo de subtrair quantia em dinheiro dessa vítima, teria ceifado a vítima dela naquele local. E para não ser descoberto, ele acabou por ocultando o corpo dessa vítima no mesmo imóvel. Bom, o que, que ele pretendia com a morte dela? É, na verdade, o que ele pretendia era obter uma vantagem econômica com o dinheiro que ela levava com ela, né? Então, nós conseguimos observar nos autos que esse rapaz, ele era contumaz na prática de jogos, né? Jogos de aposta. Então, ele utilizou desse artifício, uma vez que ele precisava de angariar recursos, dinheiro, de matar essa senhora para poder obter essa vantagem. Uma segunda pessoa foi presa e supostamente a polícia teria afirmado que seria namorada ou esposa desse cidadão. Ela tem alguma ligação com o crime? Na verdade, ela ficou presa durante o período de investigação. O prazo da prisão temporária ele foi por 60 dias, 30, depois mais 30 dias. E nós representamos por essa prisão e o nosso pedido foi acatado pelo judiciário. Ao fim das investigações, chegamos à conclusão de que essa senhora, essa moça, né, que era companheira dele, ela não participou efetivamente do crime. Ela teceu algumas informações no sentido de ajudar seu companheiro, né, mentindo para a polícia, mas efetivamente ela não participou do crime, motivo pelo qual a gente representou pela liberação dela. A pena desse cidadão, ele pode chegar a quantos anos de prisão? É o que eu falo, né? Ele vai se defender dos fatos. Então, a tipificação, a gente coloca como um indício de ter praticado aquele crime. Se ele for realmente denunciado e condenado no crime de latrocínio, que é pelo qual ele foi indiciado, e também ocultação de cadáver, ultrapassaria a pena máxima de 30 anos. E efetivamente preso, ele poderia ter uma redução. Mas a pena do latrocínio ela é a pena máxima de 30 anos. A polícia considera a morte da Maria Nunes como um crime hediondo? Com certeza. O latrocínio ele é um crime hediondo, né, conforme previsto em lei, e motivo pelo qual ele tem que ser tratado, né, de uma maneira mais com uma atenção maior em razão dessa gravidade. Tá aí, né, gente? Um fato lamentável que chama a atenção da sociedade, né? A Maria Nunes trabalhava no mercado municipal, era servidora do mercado municipal, tinha uma banca conhecida como Maria do Café, vendia café ali no mercado municipal e logo, obviamente, outros produtos, mas o carro-chefe era o café. Moradora do bairro Jardim Eldorado, Indaiá, naquelas imediações da zona norte de Teófilo Otoni. E ela foi morta na zona sul da cidade. E a polícia, em um tempo recorde, obviamente, já finalizou o caso. A pessoa responsável está em poder da justiça. Olha, você se lembra de uma criança que foi agredida pela mãe na cidade de Montes Claros? E essas imagens foram postadas nas redes sociais, né? E, obviamente, chocou quem acompanhou, quem assistiu. Pois bem, nós conversamos com a psicóloga Viviane Mota, o que essas agressões podem causar no futuro dessa criança. Vamos ver o relato da psicóloga. Esse vídeo mostra quem deveria proteger foi quem agrediu. A mãe desta criança agride a filha com um fio de extensão e também fortes tapas. Segundo relatos da própria mãe, a criança pegou um preservativo na rua para brincar. As cenas fortes aconteceu na cidade de Montes Claros. O vídeo viralizou nas redes sociais. A mulher foi presa. Tudo foi filmado pelo padrasto. Conversamos com a psicóloga Viviane Mota. Ela disse que as cenas foram lamentáveis. O vídeo que acabamos de assistir nos traz uma cena de agressão, de violência, de completo desamparo. Uma criança assustada que pede ajuda e é negligenciada. Uma criança com medo da própria mãe a quem está agredindo. Além disso, a gente percebe que há uma certa cumplicidade entre aquele que está agredindo e aquele que está filmando. É uma criança que está com medo. Segundo a psicóloga, é difícil mensurar
o que pode acontecer no futuro dessa criança. A gente não consegue mensurar o impacto que isso terá sobre essa criança no que diz respeito à sua saúde física, à sua saúde emocional, à sua saúde mental. Mais do que isso, isso nos traz a importância de intervir em situações como essa, que possam ser acionado, que possa haver uma intervenção direta nesse sentido. A gente entende que uma criança no seu processo de desenvolvimento, é importante que ela tenha afeto, acolhimento, que haja uma transmissão de amor e que a criança ela possa se sentir à vontade, inclusive, para dizer do que tem sentido ao longo do seu processo de desenvolvimento. Essa é uma cena em que nos traz a negligência num processo de desenvolvimento de uma criança. Consideramos que a agressão, a violência, são algo, coisas que prejudicam consideravelmente o desenvolvimento de uma criança. E partindo disso, a gente não consegue mensurar os efeitos, o impacto que isso terá sobre essa criança. Daí a importância que intervenções sejam feitas para que possam acolher essa criança frente a isso que ela vivencia, para que a partir disso essa criança possa construir outras formas de estar na vida. Lamentável, realmente, um fato como esse. Você que está acompanhando a gente pelas redes sociais, esse fato aconteceu na cidade de Montes Claros e aí nós conversamos com a psicóloga Viviane Mota para falar a respeito desse fato, né? E às vezes alguns pais pensam que estão corrigindo, na verdade estão violentamente agredindo os filhos. Então tem que repensar aí na questão da educação, falando desse fato especificamente. Tá, alô, você que vai construir ou reformar a areia da Pedreira Matá, você tem que usar, olha, para acabamento, para alvenaria, tudo que você precisar. A areia não tem contaminação, não tem sujeira e o principal, você gasta menos cimento se escolher a areia de reboco. Você nem precisa peneirar. Economia para sua obra é com a Pedreira Matá. Temos também brita, pedra marroada e concreto, com entrega em até 24 horas e parcelado no cartão. Ligue agora, faça o seu pedido pelo 3522-3584. É o zap zap da Pedreira Matá. Vou repetir para você, ó, 3522-3584. O zap zap da Pedreira Matá. Se tem grupo Pedreira Matá, sabe o que você tem que fazer? Tem que confiar. É isso aí. Olha, vamos falar do caso que ocorreu na cidade de Saudade, onde um adolescente, infelizmente, esfaqueou, além de duas professoras, crianças em uma creche daquela comunidade. Nós conseguimos um trecho apenas da fala desse delegado falando a respeito deste fato. Acompanhe. Para vocês aquilo que a gente já tem de informação, tá? A gente está trabalhando, o IGP está deslocando para cá, então a gente isolou a creche para que ninguém entre, para o IGP poder fazer o trabalho dele de perícia. O que a gente tem? Três crianças mortas, uma professora morta. Nós temos uma funcionária, ela não é professora, mas ela trabalhava aqui, ela está num estado complicado, assim. E ela foi deslocada para Chapecó, então o SAER fez esse deslocamento para Chapecó para que ela seja atendida lá. E tem uma quarta criança que ela foi lesionada, mas é uma lesão leve em princípio, nada muito grave. O rapaz tem 18 anos, o agressor, ele não tem um histórico de... pelo menos não um histórico policial, né? A gente ainda não angariou com a família qual que é a condição dele, a situação dele, o histórico dele, pessoal dele. Mas de policial, pelo menos, não. O rapaz chegou por volta das... próximo ali das 10 horas, por volta de 10 horas. E... armado, uma arma branca, em princípio é uma adaga. Eu não consegui conferir em loco ali qual que é a arma, porque a gente isolou o local. E começou a atacar a professora, que veio a falecer. E aí a professora correu para uma sala, onde estavam essas outras crianças.
E lá nessa sala ele agrediu essas outras crianças. Havia 4 crianças na sala. Eu vou a um breve intervalo e daqui a pouquinho nós vamos voltar a falar deste assunto na cidade de Saudade. Após o intervalo, eu estou de volta. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Ainda referente ao aniversário dos 26 anos, são 3 aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador das duas motos 0 km é o senhor Hamilton Ramalho, da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Olha, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. Tem grupo Pedreira Mazar? Pode confiar! A Eutra é uma indústria de teoflotone que produz eucalipto tratado para todas as necessidades. Para a construção civil, produzimos caibros, ripas, linhas e todo o material para varandas, garagens e cercamento de lotes. Para atividade rural, produzimos postes para cercas, cancelas e todo o material para currais e embarcadores. Comprando na Eutra, você está comprando direto da indústria, sem intermediário, com preço melhor e com garantia de durabilidade. Eutra, indústria e comércio de madeiras, BR-116, quilômetro 284, perto da entrada da Jaqueira. Telefones 3523-3206 e WhatsApp 999-13-7133. O Tiateca tem de tudo pra mamãe, qualidade, variedade e as melhores ofertas. Aproveite o preço baixo dessa quarta biruta. Feijão carioca Gisele, 1,5 kg, R$ 5,98. Sabão em pó homo sanitizante 800 gramas, 6,98. Amaciante IP leve 2 litros, pague 1,6 litros, 5,98. Creme de leite Damari 200 gramas, 1,99. Manteiga Dona Jura 500 gramas, 10,90. Paleta ou músculo 25,90 o quilo. Biscoito Richester Creme Cracker 200 gramas, 99 centavos. Banana caturra, cenoura ou mamão formosa 1,98 quilo. Sangala 2,98 quilo, batata doce roxa 1,68 quilo. Tia Teca, preço imbatível para sua mãe e seu carrinho. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Nós temos mais detalhes a respeito desse fato, porque o prefeito da cidade de Saudade decretou luto oficial por causa das mortes das crianças e das professoras. Hoje pela manhã aconteceu uma tragédia no município de Saudades, no oeste de Santa Catarina. Um homem de 18 anos invadiu uma creche e matou 5 pessoas, entre elas 3 crianças com idades entre 6 meses e 2 anos, uma professora e uma funcionária. O prefeito do município deu uma entrevista em lágrimas e decretou luto oficial na cidade. Muito triste, inesperada, com certeza, para qualquer gestor público, ainda em início de mandato. Mas estamos aqui, já decretamos luto oficial de 3 dias. Também estamos colocando todas as nossas equipes da saúde e psicólogos que a gente tem aqui no município à disposição das famílias para estar acompanhando nesse momento tão trágico para o nosso município e para todas essas famílias. Há um sentimento de revolta, ao mesmo tempo de muita tristeza,
uma coisa que acho que nenhum pai merece, um fato que aconteceu hoje aqui em Saudades. É desesperador, né, gente? A ficha ainda não caiu, né, para muitos pais, para muitos familiares. E é uma situação muito triste, por isso que a gente coloca toda a nossa equipe, que são profissionais preparados para estar acompanhando essas famílias nesse momento aí de muita dor. O suspeito também ficou ferido e está em estado grave no hospital. Ele deve ser transferido para Chapecó nas próximas horas. O município contava com índice de criminalidade quase zero. A governadora Daniela Rainer lamentou a tragédia e disse que o estado irá tomar as providências o mais rápido possível. Em termos de segurança pública, nós estamos tomando todas as providências e dando esse apoio às famílias, né? É realmente uma tragédia, é algo que não é habitual no nosso estado, né? Eu mesma não lembro de termos vivido algo semelhante. Algo extremamente lamentável. Eu entendo, pedi que decretassem agora, determinei que decretassem luto de 3 dias. E a nossa função agora é cuidar das famílias, ajudar em tudo, dar todo o suporte que couber ao estado, que nós pudermos ajudar as famílias nesse momento difícil. A Polícia Civil segue investigando o crime. Vamos falar da Inet. A Inet é a melhor internet, velocidade para você navegar, conexão segura, 100% fibra ótica. É a Inet aqui de Teófilo Otoni. Conexão segura, velocidade para você navegar, foi o que eu falei. Neste mês, você não paga a instalação na Inet. Contrate a melhor internet de Teófilo Otoni. Inet. Além disso, a Inet tem suporte 24 horas e funciona de verdade. O telefone é 3536-3939. 3536-3939, aqui em Teófilo Otoni. Ô, Jean, vamos falar aqui que a Polícia Militar de Teófilo Otoni também criou uma campanha para arrecadação de cestas básicas, né? Arrecadação de cestas básicas com o objetivo de ajudar pessoas carentes aqui do município devido à pandemia. Muitas pessoas, muitos pais de família perderam seu emprego e, obviamente, as associações, órgãos aqui da cidade estão preocupados com isso, estão tentando ajudar na medida do possível. A Polícia Militar está realizando a campanha Base de Segurança Solidária. O objetivo, através do slogan "Doe o que puder, pegue o que precisar", será realizada uma espécie de varal comunitário, varal solidário. Uma mesa que está afixada nas bases de segurança comunitárias é um local onde que pessoas podem deixar sua doação e outras pessoas carentes podem buscar uma doação. Né? Já tem sido realizado, já tem uma semana que estamos de campanha, diversas pessoas já colaboraram e pessoas carentes que estão precisando, vai lá e pega um objeto, né, um mantimento que tem sido doado. Os locais de doação é na Praça Tiradentes e no bairro Bela Vista. São as bases de segurança comunitária, as vans da Polícia Militar, né, que serão os locais destinados para deixar a sua doação ou buscar a sua doação. São úteis para a nossa campanha, alimentos não perecíveis, produtos de higiene como álcool em gel, sabonete, detergente, também fraldas descartáveis, agasalhos. Então, qualquer pessoa que quer doar algo do tipo, pode deixar em uma das duas bases de segurança comunitária e aqueles que precisam, pode ir até lá e retire aí, a sua doação. A base está no local estratégico, já que a polícia conhece os locais de maior necessidade. Exatamente, já são onde elas desempenham o seu trabalho. A comunidade de Teófilo Otoni já conhece a base de segurança comunitária da Praça Tiradentes, local de registro de ocorrências, de tirar de dúvidas, bem como a base de segurança comunitária do bairro Bela Vista. Então, são locais oportunos para que vocês possam fazer as suas doações e também, quem precisa, retirar a sua doação. A secretária de Educação de Teófilo Otoni falou sobre a eleição do Fundeb. O fundo é importante para o custeio da educação. Na verdade, são novas normativas. É um Fundeb diferente, que foi aprovado agora de forma permanente, depois de muita polêmica.
houve muita mobilização dos educadores, da Undime, e acabou que foi votado e o Fundeb passou a ser de forma permanente, né? Então, este fundo, ele custeia quase todo a despesa da educação. Então, assim, é de extrema importância e ao eleger, né, os novos membros, os diretores, presidente e vice. Então, quantas pessoas, mais ou menos, em termos de números, que compõem o Fundeb hoje? Porque nós temos os titulares e temos os suplentes. Direito a voto são os titulares, a não ser que o titular não esteja presente, o suplente pode votar. E ontem foi a votação do presidente e vice-presidente. Então foi uma reunião online, mas assim, muito proveitosa. Agradecemos, inclusive, o presidente anterior, e que fez um excelente trabalho, com muita seriedade, e demos as boas-vindas para aqueles que aceitaram assumir esse trabalho tão importante. Secretária, qual a importância do Fundeb? O Fundeb, na verdade, é um fundo que ele custeia as despesas da educação. Então, ele proporciona uma qualidade da educação. Olha, está chegando o Dia das Mães e a nossa equipe de reportagem quis saber como é que está os climas, como é que está o clima das lojas aqui na cidade. Para muitos do setor, o comércio, né? Essa data específica de Dia das Mães é a segunda maior data para boas vendas. Isso mesmo. Fomos até a loja Eletrozema, aqui em Teófilo Otoni. Muita gente com expectativa, né, para boas vendas no Dia das Mães. Mês das Mães, e o melhor preço é aqui na Zema, com certeza. É por isso que eu estou aqui no interior da loja para conversar com as pessoas, porque tem promoção para você, preço baixo e ainda 12 vezes no cartão. A Marlete, a gerente aqui da loja, ela vai conversar comigo um pouquinho. Essa é a ideia, baixar preço, dar possibilidades para que as pessoas venham comprar e presentear a mãe. Muito bem-vindo aqui à Zema. Nós temos muita promoção aqui para a Semana das Mães. Você vem comprar na Zema, concorre a brindes ainda, estaremos fazendo sorteio. Toda a loja em 12 vezes sem juros. Zema Moda, toda em liquidação. Aqui você encontra a linha de calçado, roupa, perfumaria, óculos. Então, assim, o presente da sua mãe está aqui na Zema. Então, vem para a Zema, Zema Eletro e Zema Moda. Tudo em um só lugar para você presentear a sua mãe. Aqui você parcela em 12 vezes sem juros. O Zema Moda, você parcela no carnê. É crediário próprio da Zema, totalmente sem juros. Então, vem para a Zema, concorra a brindes e presenteie quem você mais ama. Bom, aqui tem fogão, tem televisão, tem geladeira, tanquinho, variedades de produtos. Tudo que você precisa, toda a linha de celulares, notebook, toda a parte LED, elétrico, você encontra aqui na Zema. Além de móveis, né? Toda a linha de móveis. Lembrando que entregamos em Teófilo Otoni toda a região e fazemos sua montagem totalmente gratuita. Então hoje estamos em Teófilo Otoni inovando a cada dia mais para trazer uma linha completa para toda a família. Então tudo que você precisa hoje você encontra aqui na Zema, bem no centro da cidade, aqui na Praça Tiradentes. Toda a linha de móveis, eletro, portáteis. E além do Zema Moda, que é uma novidade para Teófilo Otoni, que muitos não conhecem a Zema Moda. Então eu estou reforçando o convite. Você que ainda não veio, vem aqui conhecer a Zema Moda, parcelando em 12 vezes sem juros. Então você vai se surpreender com o que você vai encontrar aqui na Zema. E lembrando, sorteio de brindes para você que comprar aqui na loja até sábado. Após ao meio-dia estaremos fazendo o sorteio para dar tempo do ganhador vir aqui na loja retirar o seu brinde. Bom, Marlete, época de pandemia, boa pessoa dar uma antecipada, que o brasileiro tem a mania de deixar para a última hora. Dá uma antecipada para não ter problema, olhar o produto com atenção. E já tem pessoas procurando, já comprando para o Dia das Mães? Já sim, nós tivemos um grande movimento ontem, hoje de manhã também, a procura está muito boa. Iremos ficar até as 19 horas na sexta-feira, no sábado até as 16 horas. Então, gente, evitar aglomeração, venha fazer as suas compras antecipado, que assim você escolhe mais com calma. Estamos aqui preparados para atender vocês, tem um álcool gel.
Então, assim, para você ter aquela comodidade, aquele atendimento especial, não deixe para a última hora. Venha antes, garantir o presente da sua mãe e também aí garantir o brinde que estaremos sorteando também no sábado. Pessoal, forte abraço para todos. Fiquem com Deus e até amanhã. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. É referente ao aniversário dos 26 anos. São três aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador das duas motos 0 km é o senhor Hamilton Ramalho, da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Pô, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. Tem grupo Pedreiro da Mazá? Pode confiar! Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo. A sua escolha por mais conforto.